cidade, além de diversas montanhas que se perdem no horizonte. O passeio de bondim é uma das atrações disponibilizadas pela Estrada de Ferro Campos do Jordão. O tour dura em torno de 50 minutos e o trajeto que o bondim turístico percorre é da estação Emílio Ribas até o portal de entrada da cidade. Este é um passeio urbano e ótima opção para se ter uma visão geral da cidade e agrada principalmente as crianças. Para o retorno, o bondinho não vira, o condutor passa para o outro lado e cada passageiro vira seu assento para a posição contrária. E o mais interessante é que durante a semana o bonde é usado pelos moradores como meio de transporte. Aberto desde 2007, o Amantequir possui 700 espécies de plantas ao longo de 60 mil metros quadrados. Um dos destaques é o labirinto feito de arbustos, onde ao entrar o visitante tem por alguns minutos a sensação do desafio a ser superado ou encontrar a saída. Outro local muito visitado é o labirinto de grama, que representa o caminho tortuoso que devemos traçar para crescer interiormente. Geralmente é usado para meditação e reflexão. Não esqueçam também de conhecer a Casa da Árvore e o Jardim Chinês. Visite também a Ducha de Prata. Você vai se encantar com a natureza e pode aproveitar para tirar lindas fotos. O passeio é de fácil acesso e está a 1,8 km do centrinho turístico. Além da linda cachoeira, há no local várias lojinhas que vendem artesanatos, malha e tradicionais chocolates produzidos em Campo do Jordão. Ao chegar ao borboletário Flores que Voam, você irá literalmente sentir a emoção de caminhar em meio às borboletas em um lindo jardim. Em aproximadamente 12 minutos, você relembrará as fases da vida da borboleta e outros pontos importantes. Logo na entrada do parque, em um enorme painel, existe uma bela montagem com grandes borboletas que permite um pouco de criatividade, fazendo belas fotos para levar de recordação. O local é um dos poucos borboletários abertos para visitação no Brasil. Levou 2 anos para ser implantado e foi inaugurado em 2007. O borboletário funciona de quarta a domingos e feriados de 10 às 15 horas. A entrada custa R$ 30,00 a inteira e R$ 15,00 a meia, além de estacionamento para seu conforto. O La Galia é um dos restaurantes mais famosos de Campo do Jordão e está localizado no coração de Capivari. Famoso pelas carnes exóticas, como javali, avestruz, fazão e etc. E possui também uma decoração relacionada à dupla Asterix e Obelix. E claro, também você irá encontrar os tradicionais fundir de frutas, chocolates e queijos, que é a especialidade da casa desde os anos 90. Campos do Jordão é um local incrível. Não deixe de conhecer, principalmente se for em casal. Mas nada impede que seja feito em família ou até mesmo em excursões com os amigos. Aproveite esse climazinho europeu em plena região serrana do Rio de Janeiro.